chegando na área. Olho no céu. Os desgraçados estão atirando em mim. Juiz, júri e execução. Hora da vingança. Segura realocada. Ação ativada. Patrulha inimiga. Os ajustamentos de bomba foram ajustados. Caçada derrubado. Muito bem. Correto. O inimigo perdeu seu rastro. Configurando mina de frente. Fragmentação. Eles estão atirando em mim. Tô na mira dele. Indo na direção do inimigo. Marcando coordenadas do ponto. Alvo em movimento. Tô de olho. Pode esquecer. Hostil chegando na área. Ainda tô de pé. Sair dela. Neutralizado. Já se aproximando. Tô na mira deles.